Oi! Aqui já é o Bom Retiro, tá, gente? Aqui a rua principal aqui de lojas é a José Paulino. Aqui tá ao contrário o letreiro, mas tá bem-vindo ao Bom Retiro. Aí são várias lojas, tem muitas lojas de atacado que vende mais pra lojas de shopping, essas coisas. E a gente fica passando vontade, sabe? Porque as lojas de atacado é as que tem as roupas mais bonitas. Chegamos! Então vamos lá então na loja. Hoje eu tô toda mulherzinha. Sapatilha. A bolsa azul. Essa daqui. Calça jeans. Blazer jeans. E essa azul. Decotada, já que eu tô tampadinha, pode, né? E o óculos. Vamos lá! Chegamos na loja então, essa Lunas Calçados. Vamos lá. É esse aqui o bendito, só tinha 6, um número maior. Mas não tá tão largo assim não, dá pra pôr uma palmilha. Legal, né? Tipo, olha que lindo esse filho. Isso é muito lindo. É Luísa Barcelos. Olha só que lindo. Olha só o que o restaurante oferece para depois do almoço. Tem lá café, chá e bolinho de chuva. Eu tô gravando. Bolinho de chuva. Olha só. Que gostoso. Come. Para, cara. Come. Oi gente, tudo bem? Bom, hoje eu tô aqui fazendo uma participação com a dupla Bento e Thiago, que são amigos. Bento, Thiago, a gente Miliano, Caio. Aí vocês vão poder acompanhar um pouquinho de como foi esse dia. Cara, encantou muito. Mandou muito. E pra quem quiser conhecer o Bento e Thiago, qual que é? Facebook, Bento e Thiago. Bento e Thiago, então fechou. É isso aí. Vamos lá. Como é
bom poder cantar, numa só voz poder gritar, pela paz e o perdão. Oh, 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 ah, somos todos iguais, a gente só precisa de paz e dizer adeus à guerra. Oh, oh, ah, como é bom poder sonhar, mas quem sonha tem que acreditar, que quem acredita sempre alcança. Vamos dar as mãos, um novo tempo pede pra entrar. Um novo tempo sem guerra, onde a paz se vai reinar. Vamos dar as mãos, você também pode cantar. Somos uma só família e a gente só precisa amar. Atravessando. Mano, é isso. Show. É isso. Pode deixar é atravessando. Isso. É isso aí. E aí, nós estamos cantando. Ela estica. Um novo tempo sem guerra, onde a paz que vai reinar. Ah, legal. Legal. Que legal. O que você tá fazendo? Post. Tô fazendo post pro blog. É um post de umas makes que eu recebi. Tirei já as fotinhas, já foram editadas. E eu vou colocar no blog, fazer o post. Tá aqui os produtinhos, depois eu vou mostrar pra vocês. E é isso. E enquanto isso, eu vou colocando sempre fotos na fanpage. Vou mostrar aqui pra vocês a fanpage. Né, gente? Pode ler. Aqui o blog. Então, eu tô atualizando as fotinhas que eu falei pra vocês. É desses produtinhos aqui. Aí eu faço sempre o swatch e eu conto o que eu achei do produto e tal. Esse eu recebi lá da lojinha Deb Shop, esses produtos. E as fotos eu mesma fiz, editei, dei uma iluminada pra ficar bem real a cor. E é isso. Daqui a pouquinho vai estar lá no blog. Aí eu aproveito, enquanto isso, vou colocando foto aqui na fanpage. Então, essa aqui é a fanpage. Pequena notável por Karen Portela. E aí eu acabei de colocar uma foto aqui. Ó, eu e a Gi, foi agorinha que eu tirei essa foto. Agora mesmo eu postei no Instagram e na fanpage. Eu vou deixar aqui pra vocês. Aí tem sempre os recadinhos fofos das meninas que me acompanham. Faz parte da comunidade e tal. As pequenas e os pequenos também. E é isso. O que mais? Aí eu coloco várias coisas na fanpage. Coisas que eu gosto, coisas do blog. Olha só que eu achei a Marina Rui Barbosa e aqui a Bruna Marquezine, pequenas, já eram amigas. Mas tem mais coisas sobre o blog mesmo. Looks. Tá vendo? Looks. E é isso. Tô aproveitando esse pouquinho de tempo
os intervalos assim entre uma coisa e outra que eu faço no meu dia a dia para fazer post no blog e também na fanpage. Então eu vou terminar o post. Bom, já tava deixando, esquecendo de mostrar pra vocês o que eu comprei então lá no Bom Retiro, né? Então, como vocês viram lá, não sei se deu pra perceber que na verdade não tinha a espadrille do meu número, que é 35. Eu acabei pegando a 36, é só colocar uma palmilha. E é dessa loja aqui, Lunas. E eu não podia deixar de mostrar, né? Poxa vida, hein? Uou! Uma massa aquele ouvido. Bom, e foi essa daqui que eu comprei. Essa linda aqui. Ó. Essa aqui, ela é assim, ó. E foi, tipo, a única que eu gostei, porque eu não acho bonito esse estilo espadrille e tal. Mas essa aqui, ela é bem bonitinha. Ela tem uma coroazinha aqui. E ela é toda bonitinha assim, ó. Com listra dourado e com listra. Ela é em dourado com listra preto. E é isso. Então, já que eu tô no pique malhando, uma roupa, né? Pra malhar. Comprei um conjuntinho. Conjuntinho. Ele é assim, ó. Vem o top, que eu vou usar com uma regata em cima. Então, o top assim. Deixa eu mostrar a primeira calça. A leg. E a leg assim. Ela é P. Deu em mim essa. Essa leg. E o top na mesma estampa. Ó. Topzinho assim. Pra me malhar, né? Show preguiça. Chega de preguiça. Fiquei um ano parada e agora voltei com tudo. Vamos ver no que dá. E é isso, gente. Um pouquinho do meu dia. E pra finalizar o dia, vou jogar um pouquinho de videogame, porque ninguém é de ferro. Então, vem comigo. Bom, vamos lá. A gente vai jogar Street Fighter versus Tekken. E eu só gosto de jogar com as menininhas. Mas eu gosto de jogo de luta. Eu não sei jogar com esse controle, só com a charge. Poxa, me ensina. Foi isso, gente. Tchau. Até a próxima. Tchau. Adorei ter vocês no meu dia. Tchau. Até a próxima.